Fala galera, vocês estão bonzinhos aí, meus fi? E hoje a galera vai vir com unboxing de um aparelho que a galera me pediu bastante e é uma área ali que eu tava querendo entrar há algum tempo. Ali para você que precisa de um aparelho que é duro na queda, que pode cair, que pode chutar, que pode cair lama, essa parada toda. Tem vários aparelhos nessa linha, mas esse aqui é um que eu vi assim, é um dos melhores. E aqui ó, eu fui taxado no valor de R$ 210. Mas mesmo assim, o preço dele, mesmo o valor da taxação, valeu muito a pena. É um preço, para quem precisa desse tipo de aparelho, é um preço muito, muito bom. Com desempenho muito bacana também. Vou deixar o link na descrição de onde eu comprei. Vou ver se rolar algum desconto, se eu conseguir. Eu deixo aí também. Então vamos abrir aqui o Black View. Olha aqui que bonitão, ó. Blackview BV6000. Bonitão na caixinha, ó. É um aparelho que tem um processador MediaTek. É um MediaTek econômico, viu? Em se falando de MediaTek. Tem uma male boa ali para jogos, 3 GB de RAM, 32 memória interna, mais cartão de memória até 2 TB. Uma telinha HD, que para o aparelho do tamanho dele já é mais que o suficiente. Mas toda a questão dele aqui, galera, é a durabilidade. É um aparelho que você pode socar a porva. Vamos ver aqui, ó. Caramba, mano. Olha isso, cara. Que bloco. Que louco, velho. Olha isso aqui. Ele não tem sensor de pressão digital, mas se você é aquele que gosta de sensor de pressão digital, vou deixar o link na descrição aí do Blackview V7000 e 8000, que também é duro na queda, todo lacradão assim e tem sensor de pressão digital. É aparelho para choque mesmo, velho. Puta merda. Já vamos mostrar ele, vamos ver o que vem junto aqui. Temos o seu carregador, o seu cabo USB convencional, um cabinho OTG, ó, que bacana, hein? Isso aqui é da hora. E vem com fone de ouvido, galera. Fone de ouvido até aqui bonitinho, hein? Imaginei que ia vir com fone de ouvido, não, viu? Porque é um aparelho que, né, é pra pancada, pra uma outra área aí. Ó, um foninho até que bonitinho, hein? Tem aqui também onde você guarda os manuais. Olha só, galera. Veio umas chavinhas também, ó. Vou até tirar aqui. Nossa, uns botãozinhos minúsculos aqui, galera. Uns botõezinhos minúsculos. Chavinhas aqui, ó. Philips, uma convencional. E mais tampinhas aqui, ó. Não sei se é tampa extra, né? E vários outros parafusos aqui. Eu não sei se é uma tampa extra. São tampas extras, ele já vem com essas tampinhas. Mas, galera, é bacana, hein, velho? Deixa eu tirar aqui a. Ele tem resistência à água, à poeira, a tombo, à pressão. Você pode mergulhar com ele até em altas profundidades. Deixa eu ligar ele. Está aqui ligando. Quando está ligando, galera, dá só uma olhada, ó. Olha só. Blindado mesmo, cara. Caramba, que legal. Aqui na lateral, um botão dedicado para câmera. Um botão de PTT, ó, de rádio. Você que tem Nextel, porra. E um botão de SOS. No review eu vou falar mais sobre isso. O PTT é legal, hein, galera? Porque a galera da Nextel é a cara de nego que tem Nextel esse aparelho, cara. De quem precisa do Nextel. Trabalha ali na em canteiro de obras, esse tipo de coisa. PTT, porra. Aqui na outra lateral, os botões de ligar e de volume. Embaixo aqui é a entrada para fone de ouvido, ó. Para carregamento. É bem blindado mesmo, cara. Aqui na parte de trás temos sua câmera, o flash. Olha, tudo lacrado. Ó, resistente a fogo, não. A queda, a água e a pressão. O alto-falantezinho aqui, falaram que o alto-falante dele é muito bom. Tô pedindo aqui para dar, ó, reconhecer algumas coisas aqui. Nananana. Ele tem uma bateria também, galera, de 4.200 mAh, uma telinha HD. A galera fala que a bateria dele dura muito, dura bastante. Para quem tá ali no canteiro de obra, sabe, no dia a dia ali na labuta, que sei muito bem como é que é, você sai de manhã, não tem hora para voltar para casa. Ele é essencial. Gostei muito de fazer, de mexer com o aparelho desse esquema aqui. Tá no Android 7.0. Aqui, câmera. Aí, ó. É uma câmera até que bacaninha. Ó. Uma câmera de 3 megapixels. A frontal é de 5. Vamos mostrar mais o que tem de legal aqui. Eu tô achando bacana esse aparelho. Porque aquilo, pra que ele foi criado? Pra pancada, pra resistência. Ele é bem denso, cara. A pegada dele é muito boa. A tela é pequena, então você tem um controle bacana. 4.7. Pequena assim, nos é uma tela boa. Mas nos parâmetros de hoje ela chega a ser pequena. Mudei aqui, coloquei Português Brasil. Então, ó, agora tá, ó. Totalmente português do Brasil. Ó o botão de SOS, galera.
Aí ele faz alguma coisa que eu ainda não sei o que é, mas vou procurar saber. Ó, o PTT também, pra você que tem o Nextel, um rádio aí com former. Ó, tem o PTTzinho aqui. É um aparelho de uma construção muito louca, velho. É pra nego bruto mesmo. Uma paradinha pra colocar em alças aqui, ó. Chaveiro, sei lá. Pode ver, é tudo parafusado, ó. O bicho é bruto mesmo, ó. Então o link tá na descrição, é um aparelho bem interessante. Se você gostou aí, se inscreva no nosso canal, baixe nosso aplicativo e siga a gente nas redes sociais. E a gente já vai, você já sabe, respeite seu pai e sua mãe. Se beber não dirija, sexo só de camisinha, não use drogas e fiquem com Deus. Valeu!